Alô, cheguei. Eu cheguei, podcast, o podcast do Garotinho, que está entrando no ar como sempre segunda e sexta às 5 da tarde a nossa live. Sempre em nome de Capemisa Seguradora. As pessoas seguras são mais felizes. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Tim, imagine as possibilidades. E assim saúde, o meu plano de saúde. Hoje o entrevistado é um cara que está muitos anos na carreira, é um jornalista marcante, polêmico, como comentarista e hoje também é YouTuber tirando uma onda sem freio, sem freio. Boa tarde, Felipe Cardoso. Tudo bem, garotinho? Boa tudo tarde para você, uma honra estar aqui. Tá tudo invertido. <laughs> eu é que tem que entrevistar você, não você a mim. A você já me entrevistou. Exatamente, com muito prazer é? no Felipe Cardoso sem freio. Como é que foi o teu início na comunicação, Felipe? Graças a você. Vamos lá, relembra aí. Vamos refrescar a tua memória. 1985 Ano do tricampeonato do Fluminense, aquele polêmico jogo contra o Bangu, hum. jogo do José Roberto Reit. Jogo do Zé Roberto é, Reit. É, o Fluminense uh. foi tricampeão carioca e eu tinha 15 dias de estágio na Rádio Globo e você era o chefe da equipe. Rapaz. S sabe quem falou com você para me dar uma oportunidade? E uh. o Debrando Monteiro Marinho, que era da família Marinho amigo do meu pai, o Debrando era médico, você hum. deve conhecer de nome, houve um contato e eu me lembro que no dia, garotinho, que eu fui lá me apresentar, eu falei, <laughs> eu vou de gravata, eu vou... Como é que eu vou ver o garotinho? E você, com a tua simplicidade é. habitual, me recebeu muito bem e acho que deu certo, né, garotinho? Deu. O Felipe é um cara... Aliás, eu tenho saudade... Do Globo Esportivo, quando você <laughs> vestia a camisa do Fluminense, Renato Maurício Prado vestia a camisa do Flamengo, o Loureiro Neto a do Vasco e a do Botafogo era o Heraldo, era o Heraldo. Leite. É. Aí pintou o espião querendo ser Vasco. É. Eu digo, não, você vai ser o espião. É. Era o Gilmar Ferreira. Não, e era muito legal. E aquele ali eu, programa. eu provocava o Felipe dizia assim: provoca o, o Renato, ativa atiça o Renato. E eu me lembro que é a estreia do programa, garotinho. Foi no dia seguinte do título do Fluminense de 2010 do Campeonato Brasileiro, é. aquele jogo com o Guarani no Engenhão. E aí o Murici saiu do Fluminense, aquela história dos ratos, se lembra daquilo? Disso, me e foi para o Santos. E o Renato Maurício Pedro ficou me sacaneando, dizendo que pô, o Murici já tinha acertado com o Santos. Aí já começou ali. No primeiro dia, a discussão, já explodia, mas era muito né? legal o programa. Era muito legal. a galera comenta até hoje. Verdade. Agora, Felipe, você começou na Rádio Globo. Sim. Onde todo mundo almeja trabalhar. Almejava, né? Agora, <risos> almejava. <risos> almejava é bom, é, tá certo, tá certo. Ah, infelizmente. Infelizmente, né? destruíram tudo. Agora, mas você já rodou aí por várias rádios de menor expressão. Nossa Senhora, garoto. Lembra aí. Olha, eu tive uma experiência maravilhosa no início da década de 90. Eu e Júlio César Santana, Santana. arrendamos o futebol da Mauá Solimões, em Nova Iguaçu. Uhum. Eu, Júlio e José Rezende, nós três. E era muito legal. Eu fazia jogo em cima da laje, jogos da segunda divisão do Rio, era muito legal. E fiquei lá um ano. O diretor da rádio era o Paul Bel Filho. Paul Bel. Era o diretor da rádio. Era o dono da rádio. Era o dono da rádio. É. Ficava ali numa praça em Nova Iguaçu, a Rádio Mauá Limões. E isso foi Atrás 19... da Prefeitura. Atrás da Prefeitura, é exatamente. Mesmo. 1991. E tive três passagens na Rádio Globo. É... Duas e meia com você. Você fez o favor de sair da Rádio Globo. Eu estava lá. <laughs> fiquei irritadíssimo. Mas foram opções Foi surpresa da sua quando carreira. eu saí? Não. Sincero e é? honestamente não. Você já estava meio aborrecido, já estava é, meio. Isso em 2012, né? Você saiu em 2012, 12. no ano que o Fluminense foi campeão brasileiro. É, é. Você saiu no campeonato carioca que você passou pelo Luiz Penedo. É, mas já não lembro. era a mesma rádio não. que a gente encontrou na direção do Mário Luiz. E na direção do Paulo César Não Ferreira. Havia Não, é? Não havia comparação, Não havia comparação. Ainda uma rádio muito forte. forte, mas em relação ao que a gente já tinha visto antes, é. tinha caído muito. Você trabalhou muitos anos como comentarista do Panorama Esportivo Sim. com Gilson Ricardo. Verdade. Comenta um pouquinho da convivência com Gilson de 10 a meia-noite. Foram exatamente seis anos e meio fazendo parceria com o Gilson no Panorama Esportivo. Foi uma das notícias mais chatas que nós tivemos esse ano. Que foi inesperado, né? Inesperada. Pô, o falecimento do Gilson, me lembro, eu estava em casa quando o Emerson Rocha me mandou uma mensagem eu meio que fiquei incrédulo não acreditei no que estava acontecendo é que ele trabalhou meio dia Exatamente. foi morrer sete da noite e a Marisa a esposa dele eu conversei com ela dias depois eu não pude ir ao velório uhum. no dia seguinte eu tinha um compromisso em Friburgo que eu não poderia deixar de ir e a Marisa me contou como aconteceu o falecimento dele eu fiquei muito chocado eu te confesso, garotinho, hoje é dia 27 de novembro, eu não me recuperei ainda disso. É, todos nós. Eu sempre todos... lembro com muita tristeza do acontecimento. Agora, de toda. To... Quantos anos de carreira você tem? Eu tenho, eu comecei em 85, eu sou 38, de matemática. 38, você já fez a 38, conta? 38. 38. 38. Agora, durante todos esses anos, qual foi o momento mais marcante da carreira do Felipe Cardoso? Olha, garotinho, foram dois. Primeiro, quando eu voltei. Aliás, eu vou falar três. Quando eu saí da Rádio Globo para a Rádio Tupi, foi engraçado, eu vou lembrar isso, você não vai se lembrar, mas eu vou lembrar. Eu estava com você na Rádio Globo e saí, fui na Rádio Tupi assinar o contrato. Luiz Penido me pegou na Rádio. Aí você soube que eu fui e você me ameaçou de demissão. E eu acho até que eu merecia ter sido demitido. Você disse, pô, você pode sair, mas largar o trabalho agora para ir lá assinar contrato, você não podia fazer isso. Foi a única vez que eu tive um leve desentendimento um com o um garotinho. <laughs> e era um sacode merecido. A minha saída da Rádio Globo para a Rádio Tupi ela foi benéfica no sentido seguinte. O último programa Bola de Fogo da Rádio Globo que eu coordenei, apresentado Domingo. pelo Kleber Leite, que é o meu ícone da reportagem, é. você Fera. é o da narração Fera. e o Kleber Leite é o da reportagem, sem desmerecer ninguém. Nós ganhamos troféu Antônio Cordeiro eu três anos seguidos. Eu sei disso. Eu entrei no estúdio para coordenar o último Bola de Fogo e o Kleber Leite disse para o Celso Garcia assim: esse aí vai fazer falta, assim apontando em minha direção. Eu te confesso que eu fiquei arrepiado porque recebeu uh, o elogio do Cleber yeah. Leite no início de carreira. Esse foi um momento marcante. O outro momento marcante foi em 2007, quando eu voltei para a Rádio Globo, você ainda tava lá. Eu comentei a final feminina do Pan-Americano no Maracanã, ao lado do Edson Mauro, Brasil uhum. Estados Unidos, O Brasil ganhou de 4 a 0, Estados Unidos com um time C, né? Uhum. E você vai dizer que eu sou puxa saco, mas você sabe que eu não sou, nunca fui puxa saco. Primeiro jogo que eu fiz ao teu lado comentando, Fluminense Olímpia ou melhor, Fluminense Libertado Paraguai pela Libertadores no Engenhão. Eu me lembro o Heraldo estava fazendo a escala eu estava assim distante na redação. Você falou assim, bota o Felipe para comentar comigo porque ele tem identificação com a torcida do Fluminense. Foi o primeiro jogo que eu comentei ao seu lado. Tinha Gerson na né? equipe. Isso em que ano? Espera aí, garotinho. 2000... Você saiu em 2012, 12. não foi? Foi em 2011, na né? Libertadores de 2011. Uhum. Porque o Fluminense foi campeão brasileiro em 2010 e jogou a Libertadores de 2011. Fluminense e Libertar. Foi o primeiro. Depois eu viajei com você para um monte de lugares. É... Yeah. E o Garotinho pagava tudo. A gente ia, a gente ia. Eu fui para Florianópolis, eu, ele, o Jorge Eduardo, fizemos Havaí Flamengo. Ele não deixa a gente pagar nada nas viagens. Mas ele pagava é tudo. Não, a diária era muito pequena. <laughs> é verdade. A diária era muito pequena. E o salário também era. E o salário, ó. É. É. Aí a gente é, ficava pesado para vocês. Pô, sabe quanto é Hã? que foi esse jogo, Garotinho? Hum. 3x0 Havaí. Lá na Ressacada, o Andrade era o técnico do Flamengo. do Flamengo. O Flamengo levou um chocolate do Havaí. Agora, quando é que o Felipe Cardoso passou a ser um comentarista? Primeiro você foi repórter. Não, eu fui produtor. Produtor. E aí houve uma transição, eu me lembro perfeitamente, e sempre você está envolvido, porque você <laughs> trabalhava foi, muito. Foi o responsável por essa desgraça, como dizia Juca Chaves. É... Eu tinha um problema de gagueira. Eu acho que você se lembra disso. Me lembro, sim. Você foi fa... Eu fui fazer um treino do América, na época que o América estava na crista da onda, foi terceiro colocado do uhum. Campeonato Brasileiro. E aí você me chamou no Globo Esportivo, lá do estádio. Eu estava em Volney Brown, lá no estádio do uhum. América. Eu fiquei muito tenso, não consegui falar. Não saía a voz? Não saía. E não era pela gagueira, é, é, era pelo estado emocional. Quando eu cheguei, o Alexandre Serquis, nosso querido uhum. Alexandre, que hoje mora em Natal, né? ele ele disse: Garotinho quer falar com você. Eu digo, vai mandar embora. Ao contrário, você disse o seguinte: eu vou te preservar, você é muito bom coordenador. Eu vou te tirar momentaneamente do microfone e aí aos poucos você vai fazendo testes e vai voltar e eu naturalmente acabei voltando uhum. e graças a Deus você me salvou naquele dia porque se eu continuo a fazer eu poderia ter problemas em Bloquear. virtude da minha gagueira e impressionante garotinho e você o que é que fez para curar nada, a gagueira nada é isso que eu ia era dizer. era emocional era emocional eu me recuperei naturalmente e aí. Hoje em dia microfone. E quando é, é que você sentiu que ser comentarista polêmico dá mais audiência? Eu sempre soube isso, porque tem muito comentarista retilíneo demais, né? Até hoje, né? Monocórdia. Não é né? que é... eu ouvi um dia um comentarista, que eu não vou dizer o nome, dizendo assim: Eu não dou porrada em ídolo. Eu falei, pô, mas peraí, mas se o ídolo fizer alguma coisa, puder um soco no juiz, pô, bater num adversário e for expulso, você não, não vai, vai criticar? criticar porque ele é ídolo? São umas, são umas opiniões assim. E hoje em dia, garotinho, eu acho que existem duas naturezas de comentarista: ou o cara é professoral, ou o cara é clubista. Hoje em dia. Cada vez menos a gente tem o comentarista. Mas na isento. televisão você vê comentarista clubista, clubista. Vejo e muito. É? Vejo e muito. Vejo e muito. Porque hoje quem em é dia... que é... clubista é torcedor. É, é o cara. Ou ele é clubista ou ele é puxa saco de clube com grande torcida. Fazendo média. Fazendo média. É o que mais tem atualmente. É o que mais tem, infelizmente, né? E hoje em dia, com essa proliferação de comentaristas ex-jogadores, eles se arvoram num corporativismo absurdo. Então, quando você vê um comentarista que não é corporativista, por exemplo, Zé Elias não é corporativista. E ex-jogador. E ex-jogador. O Ricardinho não é corporativista. O neto é corporativista? Eu acho que não, mas o neto. Exagera muito nas opiniões. Ele quer ser polêmico demais e tudo demais é ruim. Como é que você avalia o trabalho do Casagrande? Eu não avalio, porque para mim o Casagrande simplesmente morreu como comentarista. Ele hoje é um comentarista militante, ele é um comentarista que é, tem o espectro político dele, é um direito que ele tem. E ele mistura isso tudo com o futebol. Então, eu, sinceramente, Casa Grande hoje, ele já fez muito a minha cabeça nas épocas áureas dele da TV Globo. Hoje em dia, não. Olha aqui o João Antônio, de Uberlândia, Minas Gerais. Olha, onde o Flamengo ganhou ontem, é, do América. Pede para perguntar ao Felipe Cardoso por que ele deixou o sistema Globo de rádio. Abraço a vocês dois. Olha, garotinho, eu já contei isso algumas vezes em algumas entrevistas. Foi uma, foi uma demissão maquiavélica que fizeram comigo em 2016, em dezembro de 2016. Primeiro, que eu acho que você passou por isso um tempo também. Eu passei agora, minha última passagem na Rádio Globo, ela foi de 2007 até dezembro de 2016. Eu nunca tive um gerente competente acima da gente. Eu nunca tive um gerente bom. De rádio. Eu nunca tive um gerente que dissesse assim, este cara vai ensinar o Felipe a melhorar, a se aperfeiçoar. Nunca houve. Quem fazia isso era você. Era o Heraldo Leite, que eu me inspirei muito para apresentar programa. Eu me tornei um bom apresentador de programa também. Me inspirei muito no Heraldo. É... Pô, me inspirei no Gerson, na... na... No jeito popular, eu misturava isso um pouco também nos meus uhum. comentários. Eu nunca fui populista, mas eu eu nunca fui professoral também, eu procurava ser meio termo. E isso tudo gerou o que eu sempre tive uma característica que incomodava muitas pessoas. Eu sempre firmei posições. Teve inimigos por causa disso muitos é, é. inimigos não é a palavra mas pessoas que não esse cara aqui eu não quero porque ele contesta ele reclama eu sempre firmei posições sempre fui respeitoso com hierarquia e mas não ficava sempre em cima do muro nunca fiquei sempre fui educado mas sempre coloquei minhas posições eu entrei numa lista de, de demissões em 2016 A alegação que deram foi... A mais furada possível. Qual de... foi? alegação de que eu era o maior salário CLT da equipe. <laughs> o maior salário CLT da equipe que diziam que era eu, sabe qual era? 6.500 reais líquido. Esse era o maior salário. Paga bem rádio, né, Garotinho? Yeah. E não era nada disso. Eu tive uma suspensão nas Olimpíadas em 2016, uma suspensão absurda, fiquei. A Olimpíada. Normalmente leva 20, 25 dias. Eu fiquei suspenso 11 dias em casa. Mas por quê? Porque eles fizeram o seguinte: é... havia um narrador que era específico para narrar as provas do Michael Phelps, que era a grande atração das Olimpíadas do Rio de Janeiro. Então havia uma determinação. Correta, por sinal, de que toda vez que o Michael Phelps fosse pular na piscina, interrompia o que tivesse no ar, mesmo que fosse um jogo do futebol masculino do uhum. Brasil. E eu achava uma determinação correta. Só que a orientação era para na hora que ele fosse pular na piscina e não na hora que estivessem apresentando os nadadores. São oito raias. E um narrador de São Paulo, eu vou dizer o nome dele, Marcelo Gomes, você já deve ter ouvido falar dele. Ele era muito bom narrador Marcelinho. de esporte amador. É. É. Marcelinho, inclusive, chamavam ele de Marcelinho. Era de Belo Horizonte foi para São Paulo. Ele era mineiro e foi para São Paulo, exatamente. E ele se arvorou <laughs> daquela condição de narrador do Phelps na hora que. As provas de natação em que Isso o. Isso Felps... na CBN, né? Não, a gente estava ah, junto na época. E tá. tinha também a Rádio El tá, tá, tá. durante as Olimpíadas a Rádio Globo pegou mais um canal. A cobertura foi boa, não foi ruim, não. Uma prova, o Phelps iria pular na piscina. Ele entrou no estúdio esbaforido e falou assim: vamos, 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 passa, passa, passa. Porra, os caras, os nadadores estavam entrando ainda. Não era essa a determinação. A determinação era para passar na hora que o Felps fosse pular. que os outros nadadores, você já sabia que eles iam perder do Felps. Uhum. A atração era o Felps. Não interessa. Na raia 1, um, fulano de tal da Hungria. Na raia 2, fulano de tal da Suécia. Isso não interessava. Eu estava ancorando. Estava vendo um jogo de futebol feminino. O coordenador da transmissão... Eu... Não vou revelar o nome dele por respeito a ele, porque até acho ele bobo, mas eu não vou falar o nome dele, não. Até por respeito a ele. Ele simplesmente cruzou os braços e eu o defendi. Eu disse assim, Marcelo, peraí, pô, espera o Felps cair, você chama. O Hugo Lago estava narrando um jogo uhum. do futebol feminino no Maracanã. O coordenador, nem aí ficou com medo do Marcelo Gomes ligou, ligou, pelo telefone interno da cabine, mandou o Hugo Lago passar. Na hora que passou, os nadadores ainda estavam sendo apresentados e não essa era, não era essa a determinação. Eu aí fiquei revoltado com aquilo. Eu não era o coordenador, eu não era chefe de nada, mas aquilo me revoltou, porque eu era o âncora da transmissão, eu ia fazer o intervalo do jogo do Brasil. Isso foi um episódio. O outro episódio, com o mesmo rapazinho, o mesmo coordenador, ele recebeu é, dois convites para assistir um jogo de handball feminino num sábado de manhã. Ele tinha que estar na Rádio Globo às duas horas para coordenar a abertura. O jogo do handebol feminino era às onze da manhã, garotinho. Quando que ele Caramba. ia estar na Glória às duas da tarde? O jogo de handball era aqui na Barra, no Parque yeah, Olímpico. Yeah. Não ia chegar nunca às duas da tarde. O chefe nas Olimpíadas era de São Paulo, era o André Sanches, que uhum. você conhece. Ele me pediu para coordenar a abertura. Eu te confesso que não pô, me incomodou, mas ao mesmo tempo eu falei: porra, tantos anos que eu não faço isso. Eu me lembro, garotinho, que eu liguei para a Ana Thaís Matos, que ela estava ela fazendo vôlei de praia ela virou para ué Felipe você ligando para mim até ela estranhou, porque não era a minha função e o rapazinho chegou às duas e quarenta ele tinha que estar às duas chegou às duas e quarenta esbaforido um sol danado no rio um calor ele suando e eu irritado porque ele não chegava ele entrou no estúdio eu falei assim entra assume logo a tua função por bem ou por mal quando eu falei Isso por mal, não, fora do ar. Ah. Quando eu falei por mal, ele partiu para cima de mim. Ia me bater, garotinho. Era Errado. do teu era do teu top mais forte? Não, ele era mais forte. É. Ele ia apanhar também, mas <laughs> ele não tinha essa Eu acho que ele, ele partiu para cima de mim, mas ele não ia me agredir, porque ele não tinha essa essa aura, essa natureza violenta, nunca teve. Aí houve esse episódio, ele assumiu e eu subi para a redação, porque eu não tinha nada para fazer naquela hora. eu disse para beber água: você se lembra que a redação da Rádio Globo era no quarto andar, uhum. o estúdio no terceiro. Uhum. Quando eu desço para beber água, ele estava ao lado do André Sanches chorando. O André Sanches viu ele chorando, perguntou a ele o que, que tinha acontecido. Ele, ao invés de inventar uma história, tô com a minha mãe doente, porra, meu irmão vai casar, eu tô triste. Ele vai me entrega de bandeja. E passa a versão dele. Ele deve ter dito, porra, o Felipe pensa que é meu chefe. Eu estava irritado com a atitude dele, porra, a falta de <laughs> profissionalismo, dele ter ido ao handball se divertir com a namorada e eu me ferrando por causa dele. Eu sei que, para resumir essa história que eu já contei um monte de vezes, chegou de noite, sabe o que aconteceu? Sem nenhum direito a contar a minha versão, eu fui suspenso pelo senhor Robinson Vasconcelos, o maior incompetente que já passou pelo sistema. Não Globo. Não, você nunca deve ter ouvido falar, você já tinha saído. O maior incompetente que já foi gerente do sistema Globo de rádio. Pô, o Cláudio Henrique, perto dele, era o Pelé. <laughs> Cláudio Henrique perto dele era o Pelé Eu fui suspenso 11 dias Fiquei 11 dias fora Tive problemas de saúde sérios Ficava ansioso Achando que estava infartando Minha mulher me salvou A Diana Ela ligou para o Rafael Marques Que na época não era o chefe de reportagem Que ele estava cobrindo a seleção em Teresópolis A seleção masculina Finalmente, aí o Rafael ligou para o Robson e eu pude ir à rádio me defender, garotinho. Negócio que eu não tinha culpa nenhuma. Aí me chamaram, sabe para que dia para eu voltar? Aí queriam que eu estivesse ancorando Brasil e Alemanha. Afinal, a medalha de ouro em que o Brasil ganhou com aquele pênalti do Neymar. Uhum. Então é essa a história. Que aí, história. Aí, né? no final do ano, eu fui demitido. Eu, Emerson Rocha, um ótimo produtor. Que não ficou porque não era dedo duro. Porque não era dedo duro. O dedo duro ficou. É. Que fazia a mesma função. É por isso que eu sou polêmico, garotinho. Agora, o que, que você acha que está precisando no rádio carioca? Hoje. Nós que amamos o rádio. Olha, garotinho, eu quase voltei para o rádio agora no fim do ano... Acho que em 2024 eu vou voltar a conversar com uma emissora. Eu, eu me reservo o direito de não dizer o nome para não atrapalhar as negociações. Não tem isso? É. <laughs> eu acho que está faltando muita coisa, né? Está faltando muita coisa. Acho que o rádio foi muito beneficiado pela internet. Quer dizer, o rádio. Agora. sobre usar a ferramenta. sobre né? usar a ferramenta, nós somos. Ampliou o universo. Nós estamos sendo vistos agora, porque isso é um programa de rádio, de rádio podcast, é um imagem. programa de rádio com imagem, é. né? Eu tenho o meu, você tem o seu, né? Quantos companheiros nossos tem também. Agora, precisa. precisa aparecer alguém ou alguma pessoa que. É... Tenha o dinamismo que um dia você. Você ainda é muito dinâmico, mas um dia você teve muito, você mudou a história da linguagem radiofônica uhum. quando você foi para a Rádio Nacional. Todo mundo sabe disso. né? Como o Valdir Amaral mudou há anos atrás, antes de você. Com a introdução de vinhetas, sonoplastia vinhetas, no futebol. Precisa aparecer alguém assim, mas eu não acho que o rádio vá morrer. Acho que não vai morrer nunca. Mas que ele podia estar tá melhor, podia, né, garotinho? Agora, quem era a tua... Eu acho que hoje está concentrado tudo numa emissora só. É, e não é legal. É você, é... porra, Luiz Benito na mesma Carlos. rádio, Antônio Carlos, todo mundo é, na mesma rádio, é... Clóvis Monteiro, todo mundo na Rádio Tupi. Eu acho que podia haver uma concorrência. Não tem concorrência hoje? Não tem, não tem, porque a Rádio Globo acabou. Acabou. Era a única. Agora, quem era o comentarista? Que o Felipe dizia assim: Esse é meu ídolo como comentarista. Bom, eu, eu vou citar dois. Um, eu trabalhei, que é a maior honra da minha vida ter trabalhado, o João Saldanha. Eu trabalhei Saldanha. com ele na Rádio Tupi no final da década de 80. E outro comentarista que eu admiro muito, não porque seja um conhecedor tático, que seja maravilhoso olhando o jogo. Eu sempre admirei muito o Gerson, porque a facilidade com que o Gerson tem de é, puxar o ouvinte para ele. Eu sei que tem gente que liga o rádio para ouvir só o Gerson. O canhota. Eu tenho certeza disso. E um cara mais assim é, tático que olha o jogo mais no rádio hoje. Olha, tá difícil, hein, garotinho? Hoje em dia eu acho que o Álvaro Oliveira Filho é um bom comentarista olhando o jogo. Acho. Leitura do jogo. Acho que a leitura de jogo dele é muito boa. Ele ele precisa ser mais radiofônico, soltar mais a voz, né? Se bem que as emissoras que ele trabalhou se, se, sempre mantiveram essa essa aura de linguagem mais coloquial, a CBN e agora a Band News. Uhum. O Álvaro é um bom comentarista. Eu gosto muito do Francisco Aiello comentando. Acho que ele é muito bom. Gosto do Éboli. Eu acho que dos comentaristas mais antigos, eu adoro o Gerson, o Dé, eu Mas acho... Mas ninguém é da tua linha polêmico. Ninguém, nenhum desses aí é polêmico. Eu acho que não. Não, não é. Eu acho que não é. Não é. É, o Dé é um pouco polêmico, é, o sim. Dê... O Dé é um pouco polêmico. Acho que ele às vezes até exagera em alguma linguagem, essa coisa toda. Agora, eu acho que comentarista tem que ser polêmico. Não pode ser igual a todo é. mundo. Olha que o João Paulo Rocha diz assim, Felipe, Isso é fera. Como, como foi a experiência de transmitir os jogos do Fluminense uhum. na Libertadores deste ano, no canal Felipe Cardoso Sem Freio? É, nós começamos nas quartas de final, Fluminense e Olímpia, transmitimos os dois jogos. João Paulo narrou os dois jogos, o João Paulo Rocha... Ele é da escola de rádio, muito bom narrador, uhum. tem muito futuro. Ele e o Hugo Lago da Rádio Globo narraram cada um dos dois, né? Fluminense e Inter, cada um narrou um jogo. O Hugo Lago fez a final Fluminense e Boca, garotinho. Fluminense e Boca, um jogo de TV aberta. Eu fiquei realmente impressionado com a audiência que a gente yeah. teve, especialmente no segundo tempo. Foi Surpreendentemente Incrível, né? maravilhosa audiência é. Esse é bom. Felipe Cardoso Sem freios Aqui no Cheguei Podcast O podcast do garotinho Já se inscreveu aí no canal? Ainda não? Vai lá, dá um like, compartilha Ative o sininho Na próxima sexta-feira Euriquinho Euriquinho estará aqui Euriquinho? às 5 da tarde Explicar porque que pipocou Pulou fora da candidatura Para presidente do Vasco tem que contar, tem a mão do Eurico na série especial Sim, aí. Porra. Eu estou tá, na metade ainda. Está na metade? E o Euriquinho vai explicar aqui por que pipocou, pulou fora, fugiu da candidatura para encarar o Pedrinho, para encarar quem mais? O Levenciano. Levenciano, foram os dois que ficaram. Agora, um recado para você. Dizes que as pessoas só começam a pensar nos trabalhos de 2024, depois do carnaval. Mas os corretores de seguros sabem que isso é um equívoco. Dezembro marca o último mês da campanha Sou Mais Você, Capemisa. A oportunidade derradeira para garantir um lugar na viagem para corretores parceiros da Capemisa Seguradora em 2024. E também para impulsionar suas vendas no final do ano. Quando alguns diminuem o ritmo, pus freio, né? Temos diversas soluções flexíveis que podem ajudar a ampliar a sua base de clientes. Queremos parabenizar as corretoras que se destacaram nesta campanha. A PRUDEN, Zito Corretora de Seguros, e a GCS Corretora de Seguros, ambas de Ribeirão Preto, e a Merrel Seguros, do Rio de Janeiro. Não perca tempo. Acesse a central do corretor capemisa.com.br e aumente suas vendas. Capemisa Seguradora. As pessoas seguras são mais felizes. Felipe Cardoso, ah. você acredita em novos talentos no rádio de hoje? Bom, você foi um grande descobridor de talentos, né? Eu acho que eu também, eu, eu na Rádio Brasil, onde eu trabalhei, pois é, mas tem que ter um, uma plataforma para você. Eu acho que hoje a web é uma plataforma. É uma plataforma, né? plataforma. Acho que tem muita gente boa. O João Paulo Rocha, esse narrador, que ele vai narrar até amanhã no meu canal o jogo Vasco e Corinthians, às nove e meia da Divulga noite. Divulga teu canal aí. Felipe Cardoso, sem freio, se inscreve lá, muita coisa legal. O garotinho já foi lá. O que teve de visualização para o garotinho foi uma festa. E amanhã a gente transmite Vasco e Corinthians, às nove e meia, jogo importante em terça São Januário. feira em São terça. Januário. Agora, eu perguntei exatamente. Novos valores, você acredita? Eu acredito, eu acredito porque essas plataformas elas estão é, formando pessoas novas e, e tem muita gente boa, garotinho. Se você cavucar, eu tenho ouvido, por exemplo, eu gosto muito das divisões inferiores do Rio, eu uhum. costumo dizer. Eu prefiro mais segunda, terceira e quarta divisão do Rio do que da primeira. Eu acho a primeira muito chato. É mesmo. Mas a né? segunda, terceira e a quarta é o jogo Lamentar o que aconteceu ontem em Teixeira de Castro, no Bom Sucesso e São Cristóvão, o jogo da quarta divisão teve tiro. Jogaram muito tiro. Mas mordeiro. por que isso quebraram lá Eram as duas DNA. torcidas, né? Mas tem torcida ainda no estádio? Tem, pô. São Cristóvão então, leva teu cedo? É, leva, porque tem a comunidade da Leopoldina, a comunidade Figueira de Melo, está um estádio muito bonito. Eles yeah. fizeram uma reforma, tá ficou muito bom. E era um jogo semifinal da quarta divisão, um jogo de ida. O jogo nem terminou. 17 do segundo tempo, jogo um a um. começaram a jogar coisa para para social do bom sucesso, lá da rua, Teixeira de Castro, você conhece uhum. bem ali. E o jogo acabou que. E foi terminado, o árbitro suspendeu o jogo e agora vai para o tribunal. A outra semifinal é Zinzani Belfort Roxo. Zinzani, o técnico, o, é o Renes né? E o primeiro jogo foi ontem, 0 a 0 Então, essas plataformas elas estão potencializando novos talentos para o rádio. João Paulo é um deles. Existe muito boas existem muitos talentos na escola do, de rádio que estão sendo formados o trabalho do Rui Jobim é maravilhoso é muito né? bom o Hugo Lago da aula lá o Edson Mauro da aula lá também e aí eu acho que no futuro eu acho que não teremos novos garotinhos mas eu acho que tem teremos... mas existe gente com vocação existe existe gente com é. vocação para narrar dentro de faculdade ou fora de faculdade? As duas coisas. As é. duas coisas. Eu acho que tem sim, eu acho que o futuro existe, ele é promissor, especialmente pela internet. Você tem alguma passagem da tua carreira hum. que de repente você diz assim, não, isso aqui eu gostaria de apagar da minha carreira? Tem uma. Tem. Qual tem. é? Foi a maior gafe que eu cometi. A gente comete várias gafes, mas essa foi realmente impressionante. Você já tinha saído da Rádio Globo. Eu estava entrevistando num sábado à tarde o Zenon, que é um Lorde, né, Garotinho? Yeah, Ele é yeah. de uma educação impressionante. E o Zenon foi. Ele ainda é jogador? Não. Não, ele já era comentarista uhum. do Sport TV. Uhum. E ele era. Ele foi um ídolo do Guarani. é verdade. É. E a Ponte Preta ia decidir a Copa Sul-Americana. No meio da outra semana contra o Independiente da Argentina. O técnico da Ponte Preta era o Jorginho. Uhum. E eu cismei que o Zenon era ídolo da Ponte Preta e não do Guarani. Fiz uma entrevista. Mas sabe que essa, esse equívoco também já aconteceu comigo? Já. Já. É. Eu achava o Zenon da Ponte Preta. É, eu não sei o que, é que é. houve. O neto, não. neto foi Guarani. Neto Guarani, mas eu me condicionei. Tanto a Ponte Preta decidir a Copa Sul-Americana e o Zenon não me corrigia, garotinho. Zenon, você Educadinho. que foi ídolo da Ponte Preta há muito tempo, o que, é que você acha? Que...? Quando eu fui encerrar a entrevista, ele virou e falou assim: Felipe, eu posso fazer uma correção? Eu digo, claro, Zenon. Eu não fui ídolo da Ponte Preta, eu fui do Guarani. Porra, eu não sabia onde eu enfiava a cara, garotinho. Eu fiz oito minutos de entrevista com ele por telefone dizendo. E ele era ídolo da Ponte hum. Preta. E a concorrente do lado ali ah. ficou me sacaneando, como se nunca tivessem errado, né, garotinha? É. Agora, qual foi a, a, <laughs> o momento mais marcante da tua carreira até agora? Bom, eu já citei alguns, né? você já me perguntou antes. Eu falei do da... primeiro jogo que eu fiz com você: Fluminense e Libertada, Libertadores, a final de 2007, do Panamericano Brasil-Estados Unidos, que eu fiz. Eu tinha voltado para a Rádio Globo em 2007. Dois meses depois, eu fiz a final do Pan-Americano do futebol feminino, um, um dia de semana à tarde, no Maracanã, com Edson Mauro narrando. É, eu tive vários. Eu acho que o que me marcou mesmo, inesquecível, é o futebol de verdade. O programa que eu fazia ao lado do Zico e do Juninho. Do Juninho. Que né? até hoje eu não sei porque é que acabou. Nunca me disseram. Pronto. Acabou o programa. Não era sei. falta de patrocínio, não? Era, mas. Porque a remuneração deles, é, do Zico e do Juninho, era vendendo patrocínio. É a do Zico, a do Juninho, não. Do Zico era. O Zico inclusive colocou uma cota do banco BMG. BMG. E aí o que, que aconteceu? E, pô, o programa começou no dia 14 de março de 2013. Eu me lembro bem essa data, porque 14 de março é aniversário da minha esposa. Por uhum. isso que eu lembro bem essa data. E a gente levando pessoas. Foi impressionante no estúdio, Guerreiro foi no estúdio, era ídolo do Flamengo na época, o Fred, o Vanderlei Luxemburgo, todo mundo no estúdio da Rádio Globo, lógico, usando o prestígio do Zico do do Galo. É. Eles eram os protagonistas, é. eu era só o, o âncora. O né? âncora. E aí eles faziam uma coisa, e você que é um homem de publicidade há tantos e tantos anos, sabe. Eles faziam uma coisa nos, nos breaks comerciais que eles não podiam fazer. Eles estavam colocando calhau na hora do programa, as segundas-feiras. Exemplo, você tinha um anúncio do supermercado X, eles botavam o um anúncio no break do programa. Aí não podia vender outro supermercado. Isso o Zico me falou na entrevista que uhum. ele me deu no podcast. E aí limitou muito a venda. Eu não sei se eles faziam isso de propósito. Não, não acredito. Ou se era por burrice mesmo. Não sei o que, que era. Eu sei que isso acontecia. E eram quatro, cinco breaks em cada programa. O programa tinha duração de quanto tempo? Era de 8 às 10 da noite, duas horas, toda segunda-feira. Eu me lembro era disso. Toda segunda-feira, de 8 <coughs> às 10 da noite. O Juninho Pernambucano mandava bem também, né? Muito. Muito Muito bem. inteligente. Muito né? inteligente. Muito inteligente. E o Zico. O Galo é Nossa cura. Senhora, eu. A, a simplicidade dele irrita. Chega a irritar, <laughs> gente. Eu o conheço desde 14 anos de idade. Então eu sou testemunha dessa humildade Sim. e principalmente a genialidade do Uf, Zil. Foi Agora, o momento mais marcante da minha carreira. E qual foi, foi a entrevista mais marcante que você fez em toda a carreira? Tri... Ah, foi uma do Juninho. Juninho? Alguns meses antes de ele ir para a Rádio Globo, ele, ele me deu uma entrevista durante duas horas e meia no Galera da Bola, que era um programa que eu fazia nos sábados à tarde. Ele não dava entrevista, eu convenci o Flávio Dias a levá-lo. Flávio era uhum. o assessor de imprensa do Juninho. E ele falou duas horas e meia. Eu perguntei tudo o que eu queria. Ele não se furtou a responder coisíssima nenhuma. E foi engraçado que eu perguntei: você tem alguma relação ainda com o Eurico? O Eurico era vivo, né? É. Ele disse assim: não, tenho relação nenhuma. Ele só ficava zangado comigo porque ele mandava a gente não dar entrevista e eu rompia. E é verdade é. mesmo. Oswaldo Oliveira, inclusive, saiu do Vasco. Do Vasco por causa disso, pô. exatamente. Exatamente. <laughs> Foi a, foi a principal entrevista que eu fiz, até pela duração que ela teve. Uhum. Duas horas e meia com o Juninho. O Raimundo Pérez diz assim: sou fã do Felipe Cardoso, como você faz falta nas ondas do rádio? Mas Uma... ele tá no canal dele aí. É... aí Pô, Felipe... Se inscreve aí, Raimundo. Eu acho que ele já está inscrito, é, provavelmente. Felipe Cardoso sem freio. Sem freio. Agora, qual foi a história mais engraçada que você viveu no rádio? história mais engraçada. Hoje várias também, mas deixa eu ver a mais engraçada. Ih, garotinho, quando a gente quer lembrar, a gente não lembra. É, mas é, é. é. faz parte. Essa do Juninho foi a entrevista mais marcante que uhum. eu fiz até porque foi uma audiência assim estrondosa para um sábado à tarde, eu tive um retorno imenso dessa entrevista. História engraçada. Pode ser comigo... Pode ser o mico que você tenha... O mico foi a entrevista do Zenon. Essa foi, negavelmente, <laughs> o maior mico que eu cometi. Agora, houve vários. Eu tenho... Eu, no livro que eu vou lançar, que você fez até o prefácio, com a maior honra para mim... Como é que chama o livro? O livro vai se chamar Felipe Cardoso Sem Freio. Tá. Será esse o nome do livro. Vai ser lançado... Ele vai ser lançado o ano que vem. Eu estou querendo lançar depois do carnaval. Uhum. Vou lançar no Rio e em Nova Friburgo. Pô, beleza. Que é a minha segunda cidade, a é, cidade né? que eu amo também. E ali tem várias histórias, algumas algumas impressionantes. Tem uma que eu acho ótima. Você brigando com o Rui Guilherme no ar, ele chamando toda hora para dar resultado inexpressivo do campeonato italiano. Você, aí você disse assim para ele. Bola rolando, eu continuo narrando e ele entrou assim, e eu informando. Muito provavelmente tomou a suspensão de uns 5 ou seis dias. Essa foi muito engraçada. Pô, o Guilherme era trevidinho né? O Rui Guilherme, eu tenho uma história. É, eu lá. o levei para Rádio Nacional. Ele devia ter 17 anos. É. Estudava num colégio, se eu não me engano, ali ele perto da na praça, Tijuca, né? Perto da Praça é, da Bandeira. É. Um colégio público, colégio do Estado. Aí, de repente, ele falta a... ao, ao trabalho no domingo. Faltou, era plantão. Não, não, eu tinha que estudar para a prova de e... amanhã. É, Quer dizer, você trabalha domingo, falta para a prova de amanhã. Logo domingo, domingo, né, é. Aí, tá legal. Mas é uma figura. É... Mas é um bom profissional. Ótimo profissional. Ótima voz. Ótimo profissional. Agora, qual é a personagem, personalidade que você gostaria de entrevistar e não conseguiu? Poxa, essa pergunta é ótima. É ótima essa pergunta. Eu nunca entrevistei o Romário. Não? Eu, não. Eu sei que ele estreou teu canal, foi ele foi aqui. o primeiro, né? Eu nunca... Porque eu acho que seria uma puta entrevista, eu e o Romário. Ia ser polêmica o tempo todo. Romário nunca entrevistei, Neymar eu não tenho a menor vontade de entrevistar, é, né? Pô, porque eu vou me irritar provavelmente, <laughs> vou me irritar com ele. Agora Romário eu nunca entrevistei, fiz ótimas entrevistas com o Eurico, o Eurico sempre me tratou muito e rendeu, bem, sempre rendeu sempre, sempre rendia, é, né, garotinho? Sempre. quando ele ia à mesa redonda, é, eu lembro, é, era um negócio rendia demais. O que que você acha? Ele quando morreu você era amigo dele? Já tinha Não, feito as páginas? Já, já, né? já, já. Graças aos desembargadores, ah. amigos dele, meus amigos. Ah, legal, legal. É, fizeram uma aproximação. Nada contra ele, apenas ele mandou é. quebrar meu quebrar carro. Quebrar teu carro em São é. Jornário. É. O que você que acha da nova Rádio Globo, totalmente musical, com essa marca? Olha, eu, eu infelizmente lamento. Porque ainda existem ótimos profissionais na Rádio Globo. Edson, Aiello, Éboli. Hum... Porque eu não estou lembrando aí. O Renanzinho, agora. o, Renan o Mora, tá aí, Sem dúvida nenhuma, ótimos profissionais. Agora, a gente lamenta, né, garotinho? Porque uma rádio como a Rádio Globo, ela ser só musical e só transmitir jogos... E a marca. E né? a marca, né? É. Jogaram a marca no lixo, né, garotinho? Você... Uma vez eu comentei com uma diretora, eu não vou dizer o nome, uhum. é, quanto vale a marca O Globo no Ar, Amarelinho da Globo, o seu redator-chefe? É. Foi jogar tudo na lata do lixo, tudo. assim. É. Quanto Panorama vale esportivo. Panorama. Que depois o jornal Globo. É, criou uma coluna, a coluna com é muito esse boa título, sinal, né? é. Agora, você se desiludiu com as grandes empresas de rádio no Rio de Janeiro? Ah, sim, eu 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 ia muitas vezes no bola em Jogo da Super Rádio Tupi. O Gilson hum. me chamava, eu ia. Gostava muito de participar. É... Eu não sei. Eu acho que as empresas elas se desinteressaram do rádio. Por exemplo, Ou faltou é profissional do rádio. Isso, que tragesse o veículo. É. é. Isso. Até é mais fácil botar música. Hoje, na rádio Tupi você tem. Tem, tem. A gente o que Marquinhos conhece de rádio. Já, como é. o próprio Tufi, Sem Habib, dúvida, Mas não é, é chato, o garotinho. fica é. todo mundo concentrado numa rádio é, só. É, é mas chato. é a única. É a única, pois é é. U... Olha, a Rádio Manchete iniciou um movimento aí. Uhum. Mas está no AM e nas plataformas digitais. Ela vai entrar no FM, vai. Mas naquela faixa estendida, é. que é 70 e não é. sei quanto, é. megahertz. É. Quer dizer, muitos rádios, muitos aparelhos é. não têm essa faixa. É, eu acho que eu torço pela rádio manchete, mas eu não, eu não vejo muito futuro, não, infelizmente. Como é que surgiu a ideia de criar teu canal no YouTube? Eu já tinha um canal, ele, ele chamava-se Esporte Online TV. Aí um dia uma pessoa não me lembro quem chegou para mim esse nome é muito ruim esse nome é muito ruim esse nome não pega por tem nada a ver com você esse nome e aí essa pessoa eu acho que foi o Edson Mauro o Edson Mauro ele tem essas uhum. visões né ele é muito criativo nisso eu aí coloquei Felipe Cardoso Sem foi aí comecei a fazer o canal online entrevistas online e aí, eu dei uma parada em 2020 que a pandemia parou é. a vida de todo mundo, né, garotinho? Aí eu fiquei 2021 sem fazer nada. Dois anos só o Sabate. aposentado Felipe Cardoso. Aí ficaram falando, falando, falando. Aí eu vim aqui na Barra, é, aluguei o estúdio que você foi já, o Geral Pode, uhum. onde eu gravo as minhas entrevistas. E acho que o canal está indo muito bem. Muito. Impulsionado também por eu estar transmitindo jogos. Isso tem sido muito Isso importante. Dá, dá... cria um hábito, né? Cria um hábito. Agora, eu só transmito jogos importantes. Eu transmiti quartas da Libertadores, Fluminense e Olímpia, semifinal, Fluminense e Inter, final, Fluminense e Boca. Fluminense... O Vasco e Corinthians amanhã. Amanhã vou transmitir às nove e meia. Eu tinha oito postos em Fluminense e Boca. Eu tinha posto em Salvador, Cuiabá, Nova Friburgo e juiz de fora. Olha eu só. fiz uma transmissão gigantesca do Fluminense Boca. Eu, quando entro num negócio é para dar certo. <laughs> fiz o Vasco e Botafogo recentemente, que foi um jogo muito importante, uma segunda-feira à noite, que o Vasco ganhou de 1 a 0. Vou fazer Vasco e Corinthians, que eu acho que se o Vasco ganhar amanhã, ele escapa yeah, do rebaixamento. Yeah, yeah. Decisivo. Ganhar, é decisivo. Você yeah. vai fazer esse jogo, não? Você vai fazer Flamengo, Flamengo e, Atlético. e Atlético. Esse também é. Na esse, nossa, sete vezes. É, 7 e é decisivo pro Galo e pro Flamengo também, né? É. Aliás, agora eu queria tocar num assunto, se você me permite. Já tá um zoom, zoom, zoom aí danado que o Fluminense vai entregar o jogo pro Palmeiras na penúltima rodada. Eu sempre achei o seguinte: existe uma diferença muito grande entre. Entregar um jogo e não se empenhar no jogo. As duas coisas são diferentes, elas não são iguais. Você entrar relaxado e não se empenhar no jogo não significa que você vai fazer um gol contra de propósito. Mas você acredita que o Fluminense não se empenha? Eu acho que o Fluminense está pensando no Mundial, ele vai colocar um time misto contra o Santos essa semana e vai colocar um time misto contra o Palmeiras no fim de semana um time misto do Fluminense, o Palmeiras é favorito jogando em casa. Simples assim. Agora, o Fluminense pode ganhar do Palmeiras em São Paulo? Lógico. Claro que pode. Ah, mas o Fluminense vai entregar o jogo pro Flamengo não ser campeão. Não, isso eu não acredito. Aí tem que provar, né, garotinho? Isso eu não acredito. Aí tem que provar. Uhum. Não é questão de mundo maravilhoso do futebol, não. Agora, não existe jogador, existe aposta, manipulação de resultado. Isso é outra coisa. Agora... O Cano vai entrar em campo para chutar a bola para longe, se ele tiver sem goleiro? Não, né, garotinho? Não, não. Isso não. é piada, né? Esse é Felipe Cardoso sem freios hoje aqui no Cheguei Podcast. O podcast do garotinho, você já se inscreveu no canal? Ainda não? Vai lá, dá um like, compartilha, ative o sininho. Na sexta-feira, aqui às 5 da tarde, Euriquinho, filho do Eurico. A mão de Eurico tá aí, fazendo sucesso com o episódio e Euriquinho vai contar por que desistiu de ser candidato a presidente do Vasco da Gama. Você é um carioca bom de palpite e gosta de esporte? Cadastre-se agora mesmo na betnacional.com e lucre com as suas profecias na telinha para você. Ih, lá lá Vai começar. Diz aí então, quem é que vai marcar primeiro? O camisa 8 marca primeiro? E o time dele vence. Profetizando em três, dois, um. O do Profetizei! Bet nacional, a bet dos brasileiros. Profetiza na bet! Volta com Felipe Cardoso aqui, que agora. Faz sucesso no mundo digital. Você sentiu dificuldade para se adaptar a esse mundo digital? Ah, no início sim. É? Eu precisei. Qual foi a maior dificuldade? Eu precisei de gente competente em minha volta, remunerada. Eu não admito que ninguém trabalhe de graça, porque quem trabalha de graça é otário. Eu não, nunca admiti ninguém trabalhar de graça. Eu já fui otário, que eu já trabalhei de graça, viu, garotinho? Ah, no início todo eu... mundo, é... né? Não, mas eu trabalhei de graça recentemente também. <risos> é... <risos> eu sou um otário em algumas coisas. Mas eu fazia por amizade, porque eu gostava muito da pessoa. Uhum. Então, é... eu no início tive alguma dificuldade, mas eu tenho um produtor muito bom, que é o Marcelo Santos, foi indicado uhum. pelo Denis Menezes, inclusive, o Denis ah. que me indicou. E esse pessoal do Geralpode, que eu trabalho hoje, onde eu gravo, esse pessoal é muito competente, o Matheus... Ih, meu Deus! Eu tive a oportunidade legal. de conhecê-los. É, você gostou é, de todos são muito eles, bons. eu sei disso. Matheus, Rodrigo e o Léo são três sócios, gente da mais alta qualidade, do mais alto nível, lá o Pode, eu estou muito satisfeito lá. E aqui é uma maravilha também. Eu tive aqui... Eu dei uma entrevista para o Escofano recentemente. Ah, o né? JP. JP, tá. Olha que Hugo Ribeiro, Marcelo diz assim: pergunta para o Felipe, como anda a relação dele com o Rafael Marques? <laughs> Hugo Ribeiro, Marcelo. Isso aí, essa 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 pergunta é encomendada, eu tenho certeza. É? É, isso aí é. E se é alguém que manda, eu. Eu não vou responder essa pergunta, com todo respeito ao Rafael. Que você não tem nenhuma relação? Hoje em dia, não. Tá. E não me arrependo. O que, que você acha dessa reta final do Campeonato Brasileiro? Está mais para quem? Eu acho que está mais para o Palmeiras. Eu acho que esse ponto que o Palmeiras ganhou ontem em Fortaleza, mesmo com 10 em campo, Gustavo Gomes foi expulso uhum. merecidamente. O Palmeiras está reclamando sem nenhuma. Era razão o último homem, né? É. Eu acho que o Palmeiras empatou o jogo com 10. Ele fez dois gols com 10 em campo. Uhum. Né? Os gols do Veiga e do Zé Rafael. E eu acho que os jogos do Palmeiras são realmente acessíveis: o América Mineiro. Fluminense em casa. Fluminense em casa e o Cruzeiro na última rodada em Belo Horizonte. O Cruzeiro ou vai estar jogando a vida dele ou pode estar livre já. Isso a é. gente não sabe ainda. É. O Cruzeiro vai jogar hoje contra o Goiás lá em Goiânia. Eu acho que tá mais pro Palmeiras. Eu acho que o Flamengo andou perdendo pontos. Ele perdeu ponto no Fla-Flu, por exemplo, yeah. não poderia ter perdido. Agora, para você, o que, que provocou essa queda do Botafogo? É difícil explicar. Pode lembrar que o Botafogo estava com 13 pontos 13. na frente. Isso. O Stepan, aí no teu lugar, uh -huh. disse para mim que não acreditava no Botafogo. É, porque ele... <laughs> Por causa do olho gordo, não sei Olha, quê. garotinho, é... eles demoraram muito primeiro a demitir o Bruno Lage porque ele não estava ele dando certo e o Textor segurou. Agora, o maior erro foi efetivar o Lúcio Flávio. Esse Você amor, acha? Eu acho, sim. Acho... Mas não foi pedido dos jogadores. Sim, mas se você, como chefe, você não vai atender um pedido de jogador só porque o jogador pediu. Se você tiver uma outra Mas convicção... Quando veio o Caçapa, é, o trabalho ali do, do Lúcio Flávio foi da maior importância. Foi, garotinho, mas ele não era o. Ele não era o número um. Era o Caçapa o número um. O Lúcio Flávio ficou muito jovem. Você via, por exemplo, quando ele. Quando o Palmeiras fez aquela virada no Botafogo, focalizavam ele. Ele estava assim assustado. O que, que eu vou fazer agora? Eu não sei. Ele mexeu mal no time contra o Bragantino. Ele levou o gol de empate e entrou agora o Thiago Nunes, meio assim naquela, O que, que eu vou fazer? <laughs> Então, eu acho difícil o Botafogo ser campeão. É. Porque ontem, o... aquele empate com o Santos, levar aquele gol em é. cima da hora, foi duro, né, galera? Sidney Araújo da Silva fala: dois ícones do rádio, muito bom acompanhar, muito ensinamento para os novos profissionais da imprensa. Ele deve ser um deles. O que você está achando dessa arrancada do Flamengo agora sob o comando do Tite? Bom, o Tite, primeiro, é técnico de clube, né? Ele está provando cada vez mais isso. Tá A tá seleção dizendo... foi um fracasso. Foi um fracassado, pô. Quer dizer, se, se consideram o Tele um fracassado, porque perdeu duas Copas, por que, que não consideram o Tite também um fracassado? Também perdeu duas Copas, não é verdade? Agora, ele tá fazendo um trabalho brilhante no Flamengo. E aquele negócio dele sair correndo para abraçar os jogadores, quando o Flamengo fez o gol contra o Bragantino, o gol do Arrascaeta, no Maracanã, aquilo ali é sensacional no Tite. Isso eu sempre gostei muito nele. Essa maneira como ele aglutina um grupo, eu acho muito legal. E, sem nenhuma dúvida, Flamengo continuando com o Tite em 2024 e sabendo contratar, o Flamengo vai ganhar títulos ano que vem, não tenho a menor dúvida disso. Você acredita na permanência do Vasco na Série A? Eu acredito. Acredito porque não está jogando bem e está dando sorte. Ele começou a jogar bem umas partidas com o Ramon Dias, por exemplo. O Vasco e a América Mineiro em São Januário, aquele gol de falta do Pai, aquilo é obra de Deus, <laughs> porque o América Mineiro jogou muito melhor que o Vasco. Jogou Aliás, term... é um time que tem bom desempenho impressionante, e péssimos resultados. Impressionante. Eu não sei como o América Mineiro se rebaixou tantas rodadas antes do final da competição. É meio inacreditável isso. Eu acho que o Vasco escapa, mas. Ainda está correndo muito risco. Você fez uma análise do trabalho do Tite na seleção uhum. e no Flamengo. E o Felipe Diniz, o Fernando, Fernando Diniz? Diniz? Ele estava precisando de um título importante. Conseguiu. Eu acho que ele tem que optar, garotinho, ano que vem. Acho que ele tem que ou ficar na seleção ou ficar no Fluminense. Mas você não acha que a seleção... Ele está mais fadado ao insucesso. Sim. Porque o forte dele é o é treinamento. Clube, é o treinamento, o dia a dia. É dia, -a -dia. Sem dúvida. E na seleção não pode fazer isso. Mas ele não vai pedir para sair, né? Muito provavelmente. É. E, e pelo ele... que eu estou vendo, o Ancelotti também, de repente, não vem, não, hein? É, tá tudo muito eu nebuloso, confuso, né, garotinho? Confuso. Só o André Rizek que afirma que o Ancelotti vem. Ele tem as <laughs> fontes dele, é um jornalista conceituado. Mas há um, o único jornalista que cacifa a vinda do Ancelotti é o, o André que Tomara que ele esteja certo. É. Eu gostaria muito que ele viesse. O que, que você acha hoje da arbitragem no futebol brasileiro? É... Você que tem muitos amigos árbitros. Tenho e eu estudo arbitragem, gosto. Para mim, é a pior fase da arbitragem no Rio, no, no Brasil. Sem nenhuma dúvida. A gente já teve escândalos de arbitragem, Edilson Pereira de Carvalho, uhum. aquelas coisas há anos atrás que foram comprovadas. André Rizek que foi o grande jornalista que descobriu a máfia do Apito quando ele trabalhava na revista Placar. Agora, hoje em dia, o quadro da CBF não é bom. Os caras apitam demais. O VAR está prejudicando muito, o desempenho? Muito, O VAR está apitando muito, está interferindo muito nos jogos. Em o monstros. Arnaldo César Coelho afirma que o Daronco é o melhor árbitro brasileiro, mas vem sendo prejudicado pelo árbitro Sim, de Sim, mas vídeo. aí a culpa é dele. Porque ele atende todas as chamadas do VAR. Ele adora um VAR, o Daronco. O Daronco apita com um VAR. Hoje. Gosta de bater papo? Gosta, ele fica espera e ele normalmente muda a decisão dele quando vai para VAR. Tira a responsabilidade. O Rafael Claus, não. Várias vezes vai ao VAR e mantém a decisão dele de campo. Se é a convicção dele, que ele mantenha. Normalmente o Daronco muda. Daronco, você vai apitar Santos e Fluminense, olha lá, hein? <laughs> Felipe Cardoso, sem freio, aqui no Cheguei Podcast. Você que ama futebol... Eu tenho uma notícia incrível para te dar. Já pensou em torcer pelo seu time do coração e compartilhar toda essa emoção com muita velocidade, sem travar e em tempo real no maior estádio do Brasil? É isso mesmo. A Tim marcou um golaço. Com o 5G da Tim, a torcida toda fica conectada no templo do futebol. A rede Tim está surpreendendo todo mundo. Também, né? Ela é líder no 5G. E tem o dobro de antenas que a concorrência. É a sua emoção conectada em tempo real. Só com a líder em 5G do Brasil é possível viver essa paixão pelo esporte com ainda mais possibilidades. Vá até uma loja Tim e traga já o seu número. Tim, imagine as possibilidades. Na telinha. E aí, Mion, como que tá a evolução da rede Tim? A maior rede móvel do Brasil não para de crescer, já é líder no 5G e cada vez mais gente está se surpreendendo com a qualidade da TIM em todos os lugares, até nas alturas. Boa, Mion, quem é TIM tá surpreenda-se você também com a rede TIM. TIM, imagine as possibilidades. Felipe Cardoso, qual é a tua opinião sobre técnico estrangeiro aqui no Brasil? O Sampaoli foi o Bruno Lage estão é. na platireira de, de, de o jogador piores. estrangeiro. Não tem ruim e bom? Tem. Técnico estrangeiro tem ruim e bom. O Abel Ferreira é excelente, apesar de ser mal educado. O <laughs> Porro do Bragantino é ótimo. O Caixinha é muito bom, português. Ah, o Vovô é excelente. Agora, o Sampaoli é ruim. Aquele do Bahia que foi embora é ruim, Renato Paiva, é, é igual jogador. É a mesma coisa. Agora, sou a favor e gostaria de um estrangeiro na seleção brasileira, para mudar um eu pouco Eu ia te isso. perguntar exatamente Eu gostaria isso. de ter o Ancelotti, sim. É. Pô, já imaginou? Jürgen Klopp, técnico da seleção brasileira, ia dar um charme danado, um não, alemão não, dirigindo. Mas, eu, mas não tem tempo para treinar, não é? É. Antigamente Ancelotti... quando se fazia seleção, pegava é. assim, vou pegar um pedaço do Botafogo, um pedaço do Santos e fazia um time é, é. entrosadinho. Acha que tem lugar para isso hoje? Olha, hoje, garotinho, é o seguinte, você vê qualquer jogador que atua na Europa é convocado para a seleção. Empresário interfere. A gente não Há pode... quem garanta que a sim? Gente não, a gente não tem como provar, mas pô, o sentimento nosso é dizer que sim, né? Sem dúvida nenhuma. Você acha que o Diniz ele assiste o Carlos Augusto jogar lateral esquerdo que atuou contra a Argentina? Duvido que ele veja. O Carlos Augusto jogava no Monza da Itália, foi para a Inter de Milão há pouco tempo. Duvido que o, o Diniz acompanhe regularmente o Carlos Augusto, porque ele tem o Fluminense também, né, garotinho? Tem o hum. Fluminense. Então é evidente que mandam ele convocar agora. Quem manda pode ser um assistente dele, como pode ser um empresário. Olha, ou convoca esse Carlos Augusto que ele vai dar certo. E aí você vai ver o empresário do Carlos Augusto. Agora você pode provar isso, não tem como, né? Por que que o Neymar não chegou ao patamar de um Messi e de um Cristiano Ronaldo? Outro dia eu recebi uma informação de que essa história que o Romário não tem berço é conversa fiada. O pai dele orientou o sempre Neymar. ele muito bem e ele meio que se, sempre deu de ouvidos para o que o pai e a mãe diziam. Eu sempre achei que era problema de formação. Ele, a irmã dele, você vê a irmã do Neymar em rede uhum. social, foi é cada coisa que a gente ouve dela que a gente <laughs> não acredita. Pô, a irmã do Neymar mesmo está falando isso. Eu sempre achei que isso era um pouco de. Falta de formação familiar e também esse excesso de, esse excesso de bizarrice do Neymar em rede social. Uhum. Tudo que o Neymar publica em rede social é ruim. Porra, aquela, aquela loucura que teve antes do Brasil e Argentina, aquela porradaria toda que teve, ele não publicou nada sobre isso. Ele tem que falar alguma coisa. Ele é o Neymar. Então, eu acho eu estou muito descrente em relação ao futuro do Neymar. Acho que ele vai voltar, mas ele é um jogador que se machuca muito. Ele não tem uma vida profissional como o Messi tem. O um Cristiano Ronaldo. O, o próprio Cristiano Ronaldo. Você não vê Messi em escândalo? Agora saiu uma notícia que a mulher dele tá zangada com ele, que ele teria um caso com uma jornalista. Mas isso é uma raridade. é Uma vez a cada 20 anos sai alguma coisa ruim do Messi. Então, acho que tem muito disso do Neymar. Eu não tenho muita esperança dele, não. Apesar de que ele é um puta de um jogador. né é, é verdade. Rodrigo Mandarini fala assim, ah. Garotinho e Felipe Cardoso provam que quem é bom não pode se limitar a entrevistas de personagens do esporte. No Sem Freio, o Felipe entrevista gente de todos sim, sim. os nichos. Sim. Qual foi a melhor entrevista que você fez lá? Lá? Hum... Aquela que te surpreendeu. Aquela que me surpreendeu? Eu estou numa expectativa enorme pela que eu vou fazer amanhã. Quem é? Com a Marília Ruiz. Jornalista? 5h30 da tarde. É uma gravação que vai ao ar depois. Eu acho a Marília excelente, uma das melhores jornalistas do sexo feminino. Agora eu fiz entrevistas ótimas, a sua foi muito boa, a do Zico foi excelente, João Guilherme foi excelente. João Guilherme né? rende, rende muito, fala muito bem. É... Eu fiz outro dia a Ivana Portela, se você quiser entrevistá-la eu até indico. Uhum. É uma pessoa que Cuida de organização nas residências. Por exemplo, se você Organize. Organize. É chique falar, né? É, vou fazer uma mudança, Organais. Vou levar uma Organize. E a Ivana Portela é maravilhosa, entrevistei ela. Outro Arruma dia. as cuequinhas. Isso, tal. isso. Bota etiquetinha. Isso, bota. Olha, olha, essa cuequinha do lado direito é, da, é. da gaveta. Muito legal a entrevista. Eu, garotinho, não gosto de levar gente inexpressiva. Gente inexpressiva não precisa ir, pô, entendeu? Gente inexpressiva é gente inexpressiva. Eu não gosto de influenciador de clube, não gosto. Nenhum faz minha cabeça, nenhum faz. Respeito todos eles, é o nicho deles, é o espaço deles, mas eu não gosto. Realmente eu não gosto, porque eles são clubistas demais. Eu vou entrevistar o cara e vou acabar me irritando com ele, então eu prefiro não levar. <laughs> Você acha que os presidentes de clube influenciam é, a postura profissional desses influenciadores? Não há a menor dúvida, não tenho é? a menor dúvida. Acho que alguns, alguns influenciadores de clube eles são bancados pelos próprios clubes. Acho não, eu tenho certeza disso. É aquela coisa sempre, né, garoto? Viagens. Né? Viagens. É. Você não acha que tem corrupção na arbitragem? Eu acho que tem, mas a gente pode provar que tem? Não. O dia que a gente provar, a gente se consagra. Não. Mas, né? de vez em quando, repercute aí determinadas manipulações. Sim. Aquele Vasco e Palmeiras, por exemplo, aquele gol que anularam do Vasco, foi é, um negócio é, assim. Absurdo, absurdo, absurdo. Outra coisa, você confia naquelas linhas que traçam? Eu não confio. Eu não confio. Outro dia no Vasco e Cuiabá botaram uma linha em diagonal. Nunca vi isso, pô. Como é que você vê se está impedido numa linha diagonal? O Vasco foi beneficiado. Ele já foi muito prejudicado, mas contra o Cuiabá ele foi beneficiado. O Primeiro gol do Vasco não foi um gol legal. Botaram a linha em diagonal. O Vegetti está impedido, meu Deus. Aliás, era o Fejet, não, era o outro, é... o reserva, o Sebastian. Sebastião. É. Olha aqui, a gente tá falando muito de rádio é. e eu achei que o Felipe já tinha esse não livro, tinha, paixão tinha, pelo isso é um rádio. Pecado. Foi lançado em 2009. Olha. Nessa época eu estava na Rádio Globo. O ano que o Fluminense escapou do rebaixamento. Exatamente. Olha. Olha. Tem desde o gol mil do Pelé, que eu estava atrás do, gol, tá, tá atrás do até gol, até o milésimo do Romário, pô, que eu narrei obrigado, em obrigado São Januário, mesmo, toda a trajetória pro Felipe Cardoso. Vou devorá-lo. Felipe, quando você era garotinho, quem era teu ídolo? No futebol? É. Quando eu era novinho... Era meu ídolo. É, no futebol, no rádio, naquela época. No rádio. Você era menino. Você sabe que eu fazia equipe de esporte, inventava nome, formava a própria equipe. Eu inventava José da Silva, narrador. E eu escalava a equipe pro fim de semana. É, era, é mesmo? Era doidinho. Agora. Você sabe que eu fiz medicina e larguei, né, Gancho? Eu sei, eu Você sei. Você sabe disso. Meu eu pai, fiz... médico, né? Eu fiz seis meses de medicina, a primeira aula de anatomia eu passei mal. <laughs> Aí eu digo, não, não, não é a minha praia. É mesmo? Agora, Você estudou aonde? Eu estudei na Souza Marques, tá, ali na é uma Glória. das melhores? Não existe, acho é. que não existe mais não, ali não, na não, Glória. Não, é. não. E eu, eu tenho uma memória que na época meu pai era secretário de saúde do Marcos Tamoio. Dr. Eu não fiz Felipe vestibular, Cardoso. não, garotinho. Yeah. Consegui a vaga, usando o prestígio dele. Eu tentei ser médico. Eu sempre, admi... eu sempre admirei muito o oftalmologista. Eu, se fosse médico, eu ia cuidar dos olhos das pessoas. É mesmo. Sempre adorei. Mas não era minha pré. Eu sempre quis ser jornalista e esportivo. É mesmo. Sempre. E quem era no futebol teu ídolo quando garoto? No garoto, eu adorava o Manfrini. Manfrini. Né? Manfrini. Adorava. Nunca tive raiva do Zico. O Zico fazia gol, a beça no Fluminense, eu não tava nem aí. O Roberto Dinamite, alguém tinha raiva do Roberto? Não. Nenhuma torcida tinha. Até torcedor do Flamengo sempre Exatamente. idolatrou. Agora, o meu ídolo atual é um que não joga mais. Largou há pouco tempo. Fred. Fred. Esse né? foi meu grande ídolo do Fluminense. É, ídolo de muita gente. Um sonho que você não realizou ainda? Pra apresentar um programa Flashback em Rádio. É um sonho que eu tenho. Eu adoro música flashback. Meu aniversário esse ano foi música dos anos 60, 70, 80 e 90. Uhum. Eu tenho uma vontade danada de apresentar um programa de flashback em rádio. Se alguém quiser me dar uma oportunidade, eu aceito. <laughs> Tem saudade da Mundial? Nossa Senhora, tamanho lembra? Mundial. Mundial e Tomu... era eram, eram concorrente, é. eram rivais. 860 Mundial. Mundial. Ed, é de Nossa Senhora. Big boy. Big boy. Big Boy. Cidinho em alta velocidade. É. Big Boy, meu colega é de faculdade. Olha, ah, era. É. É. Geografia, é. professor de geografia. Ah, ele era professor de geografia, é. o Big Boy. Legal. Era sim. Um sonho que você não realizou ainda. Que eu não realizei ainda. Ir à Escandinávia. É mesmo? É a minha viagem de sonho. Finlândia, Noruega. Ah, mas lá faz menos 30. Não tem problema. Pô, não tem um jeito de você não sentir frio quando você vai nesses lugares? É uma viagem que eu tenho vontade de ir. Então vou te dar um exemplo. Ah. Eu estava em Oslo, na Noruega. Nossa Senhora. Aí saímos de manhã cedinho. Um frio desgraçado. <laughs> Eram 5 e meia, 6 horas da manhã. Para ir para o aeroporto. É, tinha havido um jogo da seleção brasileira. Eu, Apolinho e o Silvio. Aí, de repente, a na recepção do hotel. Eu nunca vi tanto jovem junto, bêbedo, bêbedo. É, garoto. Tudo um caindo em cima do outro. Seis da manhã. No frio desgraçado, de passaram a noite toda bebendo. Esse frio né? desgraçado, o que, que era? Era negativo Era mesmo? negativo, estava né? nevando, sim, estava nevando. nevando. Aí me ficou marcado na, na mente aquela imagem dos jovens chegando da, da noitada, uhum. é, na calçada, da rua, tudo bêbado, né? bêbado. É mulher, a é, menina fazendo xixi em pé, <laughs> sabe? Um negócio assim. É a zona, né? É, mas chamou a atenção: ah. tipo, os caras com esse frito estão bebendo. E o Brasil não ganhou, porque o Brasil nunca venceu a Noruega. É, então, <laughs> eu não me lembro do <laughs> resultado. Nunca venceu. É. Mas eu me lembro que a gente fez um jogo lá é. e tinha aquecimento no gramado, era tudo branquinho em volta. O Como verdinho. é que você se vestia, garotinho? A ah, capotão, capotão. É, mas era capotão. muita coisa, né? É. Que você botava. O Apolinho né? levava a manta do próprio hotel. E botava na é cabeça. É. Tanto que a gente a brincava. Manta do hotel. Do hotel, vovó Naná. A ele. Um arrependimento do Felipe Cardoso. Arrependimento na carreira uhum. ou na vida? Deixa eu ver. Arrependimento. Arrependimento na carreira. Aí ah, eu. Eu acho que algumas decisões de mudança de rádio eu tomei errado. É mesmo? Acho que sim. Algumas não, acho que uma. Eu não devia ter saído da Rádio Globo no final da década de 80 para ir para Tupi. Eu era muito novo ainda, só tinha dois anos de rádio. Apesar de ter sido financeiramente eu bom. Eu estava na lá época, na Globo. era e eu fui com Penido para a Rádio Tupi. Eu, Heraldo, Danilo Bahia. Eu acho que eu deveria ter ficado na Rádio Globo Mas o Heraldo voltou logo, não foi? Ele voltou logo depois. Alguns anos depois ele voltou. O trabalho foi Foi essa o foi que foi muito o Elcio Luiz Carlos Silva não, não. também assinaram e voltaram? <laughs> Teve um negócio de assinar e voltar na época. O Gilson é, também, é. Ele também assinou também e voltou. Também assinou, é. é... Não que eu tenha me arrependido, mas eu acho que eu era muito novo, eu deveria ter ficado mais tempo na Rádio Globo. Eu fiquei só dois anos na Rádio Globo e saí para uhum. Tupi, mas depois eu voltei. Aliás, garotinho, eu queria fazer referência: você perguntou. Aquele jogo Brasil e Uruguai, em 93, dois gols do Romário, uhum. que o Romário disse que foi a maior atuação da carreira dele, foi a maior jornada esportiva que eu vi a Rádio Globo fazer foi aquele jogo você era o narrador e modesta parte o produtor um dos produtores era eu aquela jornada esportiva da rádio globo começou meia noite do dia do jogo e só parou meia noite do dia seguinte depois do jogo repercussão eu nunca trabalhei tanto na minha vida uhum. mas na hora que eu Prazer, saí né? Eu digo, meu Deus do céu, eu realmente sei fazer rádio, porque foi a maior jornada esportiva que eu vi uma emissora de Rádio. Bem fazer. lembrado. Foi a Rádio Globo no jogo Brasil-Uruguai 93. Eu, e depois desse jogo, Barreira foi com uniforme da CBF, no Mesa Redonda, que ah, eu comandava eu lembro, na, CNT, na CNT. E demos 5,5% de audiência numa emissora pequenina. Domingo à noite. Foi um jogo histórico, é, né, Aquele é. jogo foi realmente espetacular. Um desafeto. Ih, rapaz. Só um. <laughs> Faz a lista aí, vai lá. Um desafeto. Eu acho que desafeto é uma palavra forte demais, é. porque eu não tenho inimigos. Eu tenho pessoas que eu não gosto, ou que eu evito. Pode ser. Hoje eu digo: o Rafael Marques é um deles. É... Que é da ESPN, ESPN e, da e da Rádio Globo. Da Rádio Globo. É... Olha, sincero e honestamente, garotinho, desafeto. Desaf... Muitos não gostam de mim, mas eu me lixo para quem não gosta de mim. <laughs> e outra coisa: quem não gosta de mim normalmente tem problemas de formato profissional e de pessoa. Então é currículo para mim não gostar de mim. Hum, deixa eu ver. Tem algumas pessoas que são. Por, por exemplo, Vitor Lessa. Hoje está fazendo muito sucesso no canal do Lessa. Era da Rádio Globo, né? Era da Rádio Globo. Saiu de lá recentemente. Ele foi o rapazinho do Handball Feminino. Foi ele. O do Michael Phelps foi ele que eu tentei defender ele, ele ficou com aquela cara de idiota dele, ficou ligando para a cabine para passar para o Marcelinho Gomes. E eu tentando defender ele. Eu tenho mágoa dele, tenho. Tenho sabe por quê? Porque antes ele saía comigo para almoçar comigo e eu, dando um monte de dicas a ele, como que coordenava uma transmissão. Eu detesto ingratidão, Garotinho. É por isso que eu tenho certeza que você sabe que eu sou grato a você. Você tem certeza. certeza disso? Porque eu sou mesmo. Muita coisa que aconteceu na minha vida pô, profissional foi graças a você. E eu reconheço. Pô, o Penido me ajudou também a me levar para a Rádio Tupi, me projetou mais como coordenador. Admito também. E por isso você escreveu o prefácio do meu livro. <laughs> Agora eu queria fazer referência a um narrador de São Paulo. Aham. Eu sou alucinadamente fã. José Silvério. Eu acho Silvério um narrador. É, sim. Silvério narra o gol antes da bola entrar, é. eu nunca vi isso na minha vida. Ele já sabe que vai ser gol. Pena que ele largou tudo é, não tá tá cansado, a cansado na fazenda. Ele é mineiro, o né? sítio, é. É. Ele é. Ele é mineiro. Era é um baita narrador, né? Mas garotinho? é acomodado. Acomodado, pô, né? Pô, pô. Mineirinho mesmo. Olha aqui, é, o melhor conselho que você já recebeu. Melhor conselho que eu já recebi. Bom, né? de você, recebi vários e todos bons. Agora, uma vez, o Heraldo falou um negócio para mim que eu nunca mais me esqueci. Esqueceu. O Heraldo é um grande apresentador de programa. Ótimo foi, profissional. Né? Ótimo profissional. Eu o trouxe de Campos para cá. É verdade, de é. Campos, é verdade. Campos tem gente muito boa é. mesmo. E ele me disse uma coisa... Seja o que você é. Não se modifique quando abrir o microfone. Isso eu guardei. Autenticidade. Autenticidade. E realmente eu acho que eu mantive isso porque eu digo o que eu penso, garotinho. Sem freio. Nunca recebi um processo, porque eu sei muito bem o que eu posso falar e o que eu não posso falar. <laughs> eu não posso chamar as pessoas de incompetentes? Posso. Pode. Eu não posso chamar de mal intencionado, de ladrão, isso eu não posso chamar. Então é assim que eu ajo. Eu estou fora do rádio desde 2016. No rádio atual eu não sinto falta, eu te confesso que hoje o canal do YouTube faz muito mais a minha cabeça. Yeah. Isso aqui é uma cachaça também, é, né? É. Felipe Cardoso Sem Freio, no Cheguei Podcast. O podcast do Garotinho vai lá, se inscreva no canal. Dê um like, compartilhe, participe, inclusive ativ ativando o sininho para você saber as próximas atrações. Sexta-feira que vem, é sexta, Euriquinho estará aqui para anunciar... Eu posso mandar uma pergunta para Euriquinho? Pode, tá. pode. É, vou mandar. Para anunciar por que pipocou e não, é, <laughs> não foi candidato a presidente do Vasco. Tem que explicar isso aqui. A Sim Saúde oferece o melhor programa de medicina preventiva para os seus clientes. Special Life, nova unidade na Rua Dom Marcos Barbosa, número 2, pertinho da Prefeitura do Rio, programas de emagrecimento saudável, coluna, renal crônico, hipertensão, diabetes, saúde mental e o bebê assim para as futuras mamães. A Sim Saúde 2102 5555 para você. De saúde. Coletivo por adesão. Com opção de plano odontológico, assim saúde. Fale com a sua corretora. É, o Cheguei Podcast é gravado aqui no AGR Podcast Studios, no Lemonde, aqui no Edifício Toronto, na Avenida das Américas, 3500. Melhor luz, melhor imagem. Felipe Cardoso chegou, viu logo. É o Leandro. Pô, tem camarim. É o o Rômulo, tem camarim, rapaz, <laughs> completo. O Beto Guimarães calou o timaço aqui. Hoje o Abner, o Gabriel, hoje o, o nosso Matheus Emanuel. Olha a categoria do copo. A, a Alexandre Olha Garcia. Está lá o, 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 o DVD fazendo o cabelo lá embaixo, fazendo os cortes. Enfim, todo o Tiago, todo mundo presente aqui. E o Marquinhos. Estrutura coordenando, maravilhosa, coordenando, inclusive é o melhor estúdio e a segurança que você tem aqui com a uma Pereira lá embaixo, coordenando todos os modobristas, Leandro, Rômulo, toda a equipe completa e sempre pronta a te receber pelo Prime Park, que dá uma segurança Muito total para você. É o melhor estúdio de podcast aqui do Rio de Janeiro. Felipe Cardoso. Sim. Maior comentarista da história do rádio que você. João Saldanha. João Saldanha. Isso sem pestanejar. Eu trabalhei com ele muitos é. anos. João era... Quando ele falava, o Altair Bafa, você lembra dele? O Bafinha? Ele falava, eu trabalhei com ele na Tupi um tempo. Ele falava assim. Quando, quando o João Saldanha falava, meus amigos, parecia que ele estava falando, ele estava tá contando um livro. É. Todo mundo entendia quando ele falava meus e, amigos e o detalhe o João Soldanha era comentarista de futebol mas ele não comentava o jogo uhum, ele comentava é. um detalhe do jogo mas com tanta categoria é. que era um negócio assim impressionante a Juliana está me lembrando aqui que o Zé Silvério pai do gol é de Tumirim isso e Tumirim Minas é isso Gerais mesmo. e Tumirim Tá no Instagram também. 78 anos de idade, 78. 60 de carreira. A última emissora dele foi a Rádio Capital de São foi, Paulo. É a última emissora. M, né? A é O Del Aranha mandou aqui. <laughs> Felipe Cardoso é um dos melhores comunicadores com que trabalhei no rádio e na TV. Baba, ovo de ninguém. Sou fã número um. Valeu, Abraços Aranha. do Aranha. Ele tá com um problema, o irmão dele teve um problema de saúde, mas está se recuperando. Graças yeah, a Deus. Né? Alô Dé, saudade apareça, cara. Teve aqui também, foi um sucesso danado. Eu já fiz duas com ele. É. Já fiz duas. Qual é o melhor amigo que você fez na profissão? Ih, rapaz, aí eu vou. Eu não quero ser injusto. Vou citar hum. dois: Francisco Aelo e Hugo Lago. Francisco Aelo é uma São figura extraordinária. Extraordinária. Aliás, é um dos melhores profissionais. Com excelente, quem eu trabalhei? Excelente, sério. É, faz tudo. Faz tudo. De boa vontade. E tudo bem. É. é. Teve alguma frustração durante esse tempo todo de carreira? A gente sempre tem, né? Ah, eu tenho. Teve? Tenho. Eu nunca fui. Eu nunca fiz uma Copa do Mundo em loco. Nunca fiz. Eu fiz muitas. Nem na Copa de 2014. Que hum. eu era um dos principais comentaristas da Rádio Globo. Eu só fiz jogo do Rio, Garotinho. É mesmo? Não me mandaram nem para Belo Horizonte. Bom, 7x1, ainda bem que eu não tava lá, né? Eu tava. Graças... Essa foi a Nossa passagem Senhora. mais triste da minha Nossa vida. O é, que, você... que houve 5x0 no primeiro tempo? Como é que pode aquilo, Garotinho? 5x0 no o primeiro tempo. O que mais tempo? me impressionou foi na entrevista do o Filipão. Filipão. É, perguntaram para ele: como tava 2x0, por que, que você não mexeu? Não havia nada mais a, fa a fazer. O cara fala <laughs> isso. Então, por que ele estava ali? Né? Você já se arrependeu de alguma opinião que você deu, foi ah, já. já. Especialmente em respeito. Lembra social. de alguma? Hum, eu fui injusto uma vez com o Fernando Diniz. É mesmo? Numa época que ele estava muito mal no Fluminense e ele foi demitido depois. Uma derrota pro CSA no Maracanã. Foi a primeira passagem dele pelo Fluminense que foi muito ruim. Ele foi demitido, o Fluminense chutou 28 bolas ao gol e o jogo foi 1 a 0 CSA. E eu, não me, eu não me conformava com aquilo. Como é que pode chutar 28 bolas e não fazer gol? E eu culpei o Diniz erradamente, né? O que não é ele que faz o gol, são os jogadores. Foi um erro que eu cometi. Diniz, eu sou fãzaço dele, garotinho. Sou fãzaço dele. Ele se recuperou, se reciclou em algumas coisas que ele não fazia legal, né? Tratamento com jogador, aquele episódio tchê, do Tietchan no São Paulo foi muito feio. Eu acho que ele tá no momento muito bom. E outra coisa, garotinho. Nunca vi um treinador ser tão aniquilado pela imprensa paulista com seis jogos. Já querem arrancar o Fernando Diniz da seleção brasileira à força. Impressionante, seis jogos, já dá para demitir o cara? Seis jogos. Enfim, Defina Felipe Cardoso em uma frase. Uma frase? Uma pessoa simples que gosta de pessoas simples e que tem uma família linda. Simplesmente, muito obrigado. E outra coisa, garotinho, obrigado pelo carinho que você sempre tem com a minha mãe. Você nunca esquece o aniversário <laughs> da dona Edna. Dona Edna, aquele beijo. Ela fez 90 dia 24 de maio Não você mentira. mandou sua mensagem. <laughs> obrigado, Felipe Cardoso. A atração de hoje do Cheguei Podcast. A gente volta sexta-feira. E quarta-feira eu transmito às sete e meia da noite no Maracanã, um jogão de bola: Flamengo e Atlético Mineiro. Até lá. thank <laughs> you